Descrição técnica do código de problema OBDII, circuito A do sensor de posição de desvio do refrigerador de ar de carga. O que isso significa? Esse código genérico de diagnóstico de problemas do trem de força, DTC, geralmente se aplica a todos os veículos OBDII equipados com um resfriador de ar de sobrealimentação. Isso pode incluir, entre outros, veículos da Ford, Chevy, Mazda, Toyota, etc. Nos sistemas induzidos forçados, eles usam um refrigerador de ar de carga ou, como eu vou chamar, um intercooler IC para ajudar a resfriar o ar de carga usado pelo motor. Estes funcionam de forma semelhante a um radiador. No caso do IC, em vez de esfriar o anticongelante, ele resfria o ar para criar uma mistura de ar-combustível mais eficiente, melhor milhagem de combustível, melhor desempenho, etc. O IC faz parte do lado da pressão de carga do sistema de indução. A válvula de desvio é usada exatamente como o nome indica, para permitir que o ar desvie o intercooler para ser despejado na atmosfera e, ou reciclado. O módulo de controle eletrônico, SMUS, é o para ajustar a válvula de acordo com as condições e necessidades atuais do motor. O SM também monitora a posição física da válvula usando um sensor de posição de desvio do refrigerador de ar de carga. O SM acende a luz do mecanismo de verificação com P024CI e códigos associados quando monitora uma condição fora de uma faixa específica no circuito de controle de desvio do ICI, ou nos sensores envolvidos. Este código pode ser causado por uma falha mecânica e, ou elétrica. Se eu tivesse que adivinhar aqui, eu me inclinaria para problemas mecânicos, provavelmente o problema. Dito isto, ambos são possíveis. P024C, sensor de posição de desvio do resfriador do ar de sobrealimentação. Um código de circuito é definido quando há um mau funcionamento geral no sensor de posição ou em seu circuito. Qual é a gravidade deste DTC? A gravidade neste caso seria moderada. Você não deseja deixar esse problema sem supervisão, pois ele pode se transformar em algo muito mais sério rapidamente. Lembre-se de que os problemas não melhoram com o tempo, a menos que sejam corrigidos. Os danos no motor são caros, quase sempre. Portanto, se você esgotou suas habilidades, leve o veículo a uma instalação de reparo respeitável. Quais são alguns dos sintomas do código? Os sintomas de um código de motor P024C podem incluir baixo desempenho do motor, veículo entrando no modo de falha no motor, erro de ignição do motor, fraca quilometragem do combustível. Quais são algumas das causas comuns do código? As causas deste código podem incluir válvula de desvio aberta, fechada, emperrada, obstrução na amplitude de movimento operacional da válvula de desvio, sensor de posição de desvio do refrigerador de ar com defeito, cablagem quebrada ou danificada, fusível, relé com defeito, problema no SM, problema no pino, conector, por exemplo, corrosão, aba de trava quebrada, etc. Quais são algumas das etapas de solução de problemas do P024C? Certifique-se de verificar se há boletins de serviço técnico, TSBS, para seu veículo. Obter acesso a uma correção conhecida pode economizar tempo e dinheiro durante o diagnóstico. Etapa básica número 1. Localize sua válvula de controle de desvio do refrigerador de ar seguindo a tubulação de carga que vai ao seu intercooler IC, que pode ser montada diretamente no tubo de carga. Dependendo muito da sua marca e modelo, você pode encontrar o seu IC montado no para-choque dianteiro, nos paralamas dianteiros ou possivelmente diretamente sob o capô, entre muitos outros locais possíveis. Quando a válvula estiver localizada, verifique se há algum dano físico óbvio. Nota: verifique se o motor está desligado. Etapa básica número 2. Pode ser bastante simples remover a válvula completamente do veículo para verificar sua funcionalidade, especialmente recomendado se o código P024B estiver ativo. Depois de removido, verifique se há obstruções na amplitude de movimento da válvula. Se possível, limpe a válvula antes de reinstalar. Nota: consulte sempre o manual de serviço primeiro, pois isso pode não ser possível ou recomendado para esse assunto no seu veículo. Dica básica número 3. O chicote da válvula de desvio pode ser direcionado através de áreas expostas aos elementos. Essas áreas devem ser inspecionadas de perto quanto a cortes, sinais de corrosão, etc. Ponto nos fios envolvidos no circuito. Nota: desconecte a bateria antes de executar qualquer reparo elétrico. Etapa básica número 4. Dependendo da sua ferramenta de digitalização, você poderá
verificar a funcionalidade da válvula controlando-a e observando sua amplitude de movimento. Se acessível, você pode desconectar uma extremidade da válvula para ver as partes móveis. Usando sua ferramenta de digitalização, abra a válvula completamente e feche enquanto observa a operação mecânica da própria válvula. Se você notar que a válvula está presa e não há nada que a obstrua, é mais do que provável que a válvula esteja com defeito. Nesse caso, você pode tentar substituí-lo. Verifique se o fabricante também recomenda uma nova válvula. Neste caso, consulte o manual. O sensor de controle de desvio do resfriador de carga normalmente está localizado, montado na própria válvula, alinhado com a porta da válvula, a fim de monitorar a posição de maneira eficaz. É de grande importância garantir que a porta esteja livre de obstruções em toda a sua amplitude de movimento. Etapa básica número 5. Você deve excluir qualquer problema elétrico no chicote envolvido. Para fazer isso, talvez seja necessário desconectá-lo na válvula e no SEM. Usando seu multímetro, verifique a integridade do circuito executando vários testes elétricos básicos, por exemplo, continuidade. Se tudo der certo, pode haver alguns testes de entrada que você pode fazer envolvendo o teste do conector na válvula para verificar a funcionalidade do SEM com a válvula.